Que Marechal que tá falando isso? Só que você vai falar que eu tô focando no ouvido. Sei lá quem que é. Mano, tô matando uma. Eu já matei acho que umas 7, 6 vezes. Eu tô caro no meu pão. O cara vai me xingar. Não, Vicky, tô com freio. Uau! Ah, Fábio, é Headhunter não. Não, Headhunter não, é. Tá, isso aí. Eita, com sono, velho. Agora você vai virar no. Ô, Biel, vou deitar aqui, vou assistir um pouco de YouTube, depois eu volto. Ah, você vai dormir. Eu não vou dormir. Eu vou ficar aqui no iPad, falou. Até depois. Hã? Ah, estou fodido, vamos.